a gente no canal Pedrinho Maravilhoso, estou trazendo o jogo mais incrível, Among Us. O jogo em português é Entre Nós. É isso mesmo, jogo em português, não, isso é em inglês, se chama Entre Nós. Então eu vou jogar online aqui, né, para te ver, né? Então vamos para a diversão. Esse jogo não tá possível, né? Gabi. Late. De preto aqui, que não é de cor, que não é de cor. Quero verde. Ah, eu tava jogando aqui, gente. É assim, ó. Se você for um impostor, você tem que matar as pessoas. Aí tem um botão lá no meio da sala que tem que voltar a pessoa que não impostou pra sair do curso, né? E você tem que fazer missões pra dar certo. Então vamos lá. Vai, só isso que vai. Esperando aqui, né, pra entrar, né? Que demora muito. Bora. O demora. É, começa. A gente volta já já. Quando começar o jogo, eu volto. Começou aqui, ó, o silêncio. E eu sou inocente aqui no jogo, gente. Então, não sou impostor. Lá, né? Entrar aqui, fazer as missões aqui. O mapa aqui, pode ver, né? Onde a gente tem que ir, né? Fazer missões. E nós não, a gente não pode morrer. Se morrer, já era. Opa. Aqui, pra... Um conhecido, esse cara quer me matar. Esse é o verdinho, é o verdinho, é o verdinho. Viu que ele quer me matar agora, gente? O verdinho quer me matar, o verdinho. O de escuro quer me matar. O de escuro quer me matar, velho. Esse aqui eu não sei o que é. Já aqui, aqui, aqui e aqui. Pronto, já fiz a missão. Primeiro aqui, né? Então, beleza, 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 beleza. Ah, tem uma aqui que eu sei onde que é. Tem uma missão aqui pra fazer também. Meu lixo. Ah, que lixo. Uma pessoa morreu, gente. Ah, gente, tu tá falando aqui, mas passa mais rápido. Assim, gente, canal assim, canal bem. Eu fiz assim, ó. Eu tô gravando no canal primeiro numeral. Beleza, bora, vamos. É mentira, é assim, é verdade no canal. Eu pensei aqui trazendo que é um palavrão, gente. É tanto mentira. Palavrão, laranja, brincadeira. Laranja, brincadeira. Laranja, vamos laranja, então, essa bosta. Já voltei. Estou em azul porque me mentira, pô. E a gente vai embora, laranja. Laranja, embora, quer dizer. E ele é o impostor, parece. É o impostor, velho. Ganhamos, gente. Ganhamos essa batalha. E chegou mais gente. Começa. Vai começar daqui a pouco, azulzinho, velho. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu sou. Ah, ainda de novo, velho. Eu não sou impostor. Acho que tem lixo aqui, lixo. Já fiz é lixo.
Isso aqui também, ó. Cartão direto. Botei. Aqui também. Vai, tô com medo se for uma pessoa aqui me matar agora. Mataram o coxo, gente. Então quem é? Começou quem? Quem quer saber quem é? Não. Quem é, amigo? Quem é? Tá só o que aqui pra ser rápido. Quem é? Eu tô. Opa. Quem é? Epa, meu nome aqui. Opa, gente, quem foi? Tô com ninguém. Por enquanto, esse jogo ainda tá devagar. Por enquanto, se inscreve no canal PD Namara e deixe seu like. Então, vamos pro vídeo. Embora, não vou embora, não. Ninguém vai embora, gente. Olha, tem postou ainda no caminho. Por aqui, opa. Quer só ver se mata uma pessoa aqui, gente. Vamos criar uma pessoa que matou. O branco morreu, gente. Quando eu sei, o branco morreu. Então, quem é essa pessoa? Quem é aí? Não é. Tá suspeito, gente. Eu acho que vou voltar, sabe quem? No rosa. E tá no rosa. Vermelho. Ele tá no vermelho. Por quê? Eu? Porque eu? Nossa. Rapaz, eu vou botar, sabe quem? No rosa. O rosa quer tirar suspeitas. Até ele já tá no rosa. Ah, tem mais 3 pessoas. Não sei se vou botar. 3 pessoas vou botar. 3 pessoas ainda. 1 pessoa vou botar. Falta 2 pessoas pra botar, gente. Já voltaram, não. Falta só uma pessoa. Quem vai embora? Ninguém vai embora. O impostor só um. Impostor, só tem um por enquanto. Impostor. Não é aqui também, não. Só tem um impostor. Oi, rosa. Ela tá de medo, tá de medo. Ela quer me matar, essa rosinha. Quer me matar. Eu sei que gosta muito suspeito dela. Parece não é ela não, gente. Ah.
O verde escuro morreu. O verde escuro morreu. Então tem que estar outra pessoa. Laranja. Eu vou no laranja. Quem vota no laranja? Vou no laranja. Eu também vou no laranja. Por quê? Não vou votar. Isso é o. Nada feio. Quer ser a última pessoa votar? Última pessoa. Essa última pessoa vai votar. Ah, botar meio. O Rosinho tá em mim, Rosinha. Você botou em mim. Magoou, viu? Magoou, não se faz isso. E ninguém vai embora, por enquanto. Me escura aqui, gente. Tem bala agora, balada agora. Ah, tem pessoa fora dessa missão aqui, então vamos fazer outra coisa, né? Uma coisa livre. Estamos aonde, hein? Meus amigos! É o azul escuro, é o azul claro. É o azul. Cadê o Z? Essa porra. Azul. Quem? Esse safadinho, esse cara. Ele volta agora, vou botar no azul, né? E vai embora. Vem embora aí. 3 votos. Vem embora. E o assassino ele é? Fui eu que achei ele, rapaz. Eu venci o jogo por causa de mim, rapaz. Eu sou esperto nesse jogo. E ganhar. Ele ia ganhar. Mas tem eu nessa parada, gente. Então, foi o vídeo de hoje. Se inscreve no canal Pedro Amaral e deixa o like, gente. Falou, fui, tchau.